Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é Padawan. O negócio é o seguinte, galera, eu tô aqui pra tentar cumprir... Opa, agora eu vou aqui, vai dar mole não. Tentar cumprir aqui, faltam só três, galera, só três. Eu vou tentar pegar o bairro, Bosque Lamorioso e Cabana Solitária. Tentar cumprir... aqui. Cumprir todas as... fazer manobras radicais em diferentes pontos denominados. É isso que eu vou tentar fazer aqui agora. Vamos lá, vamos tentar conseguir. Faltam só três. Caraca, que coisa psicodélica esse que fizeram, cara. Botaram assim como melhores? Feio demais esse troço, caraca. Horrível. Gostei não. Um monte de quadrado esquisito. Eu, hein? Feio demais. Não gostei. Não tá aprovado. No approve. No approve. Bom, vamos comer aqui primeiro, tomar meu suquinho aqui primeiro de tudo. E vamos lá no bairro. Eu queria pegar também uma madeira. Vou pegar madeira, né? Acho que eu já tô aqui no bairro, né? Vou pegar aqui, ó. Pera aí. Vou pegar pedra, pelo menos. Não tem madeira, vou pegar pedra. Vamos lá. Uou! Vamos ver se eu já consigo aqui pegar alguma coisa no bairro. Caí feio. Putz, grilo. Ok, show. Ok, vamos pegar aqui. Vamos tentar aqui de novo o bairro. O que eu vou fazer? Deixa eu fazer uma rampa aqui, peraí. Eita, peguei a arma nova. Mas só um de cada vez, pô. Toma. Streamer, sempre jogo com esse cara, streamer. Ou tem um monte de streamer, não sei também. Ah, eu não ia fazer isso não, porque eu tô precisando fazer meus pontinhos, mas já que eu tô aqui, né? Tem uns carinha ali na treta, estão achando que vão ficar de treta. Deixa eles. Toma! Ó, deixa eles lá. Vamos sair fora. Ah, o que eu ia fazer aqui? Lembrei. Vim pegar aqui umas madeirinhas, que eu quero madeira, só poder pra quê? Eu preciso fazer uma rampa, pra poder tentar fazer uma manobra aqui nessa bodega, caceta. Isso. Mandei dois pro saco, hein? E olha que eu não queria fazer isso. Pô, mandei um flip bonito. Ah, show! Ah, com certeza contou, vamos nessa. Com certeza contou, vamos sair fora aqui. Vamos aqui pra cá, Bosque Lamorioso. Aí, ó. Bosque Lamorioso, contou ou não contou? Tem que contar, pô. Ó, tô no Bosque Lamorioso agora. Pô, tem que contar isso aqui, cara. Não é possível. Putz. Aí, vai. Que flip bonito que eu dei, cara. Bonito! Conta, vai, conta aí, conta. Ah, não contou. Não, contou, não é possível, cara. Pera aí. Então vamos pro Cabana Solitária. Cabana Solitária. Não é possível. Que isso, cara? Fiz um... Foi lindo isso aqui. Aí, ó. Que lindo. Outro. Vamos aqui na cabana solitária. Tudo bem. Explodiu meu carro. Ah, filho da mãe, cara.
Como assim, cara? Explodiu meu carro. Ah, tem mais carrinho aqui. Pera aí. Não é possível, cara. Pera aí, eu sei que tem carro aqui. Vou pegar madeira. Madeira, importante. Caramba, os caras que eu derrubei aqui, como? Foi como? Tecão, né? Opa! Olha a árvore festiva. Eita! Beleza, eu gostei da árvore festiva. Achei mais uma. Depois tem que vir de avião pra poder dançar na frente das árvores festivas. É isso. Vamos lá, aqui eu acho que consegui. Pera. Vamos, agora sim. Uou! Bonito! Caraca, falta só mais um. Vamos pra onde? Tentar. Vila do Varejo. Falta só um. Mas vamos completar 10, galera. Vamos completar 10. Tá difícil, mas vai. Pera aí. Vila do Varejo. Vamos direto aqui. Também tô destruindo o carro. Não vou conseguir nunca fazer. Aqui, Vila do Varejo. Vamos pra cá. Oh, vou fazer um bonitão. Já vou cair como? Já vou cair mandando um Rapt. Zrow. É isso daí, pronto. Vai. Uou! Acho que foi pro outro lado. Contou? Não contou, né? Porque eu fui pro outro lado. Ah, mas foi bonito, pô. Devia contar. Foi lindo isso daqui. Isso daqui. Mas vamos lá de novo. Uou! Já vou cair lá dentro da Vila do Varejo, hein? Uou! Uou! Lindo! Pô, daqui que ainda? Aê! 10! Uhul! Ponto terminal. Vamos procurar aqui uma árvore festiva, pera. Vou tentar achar aqui uma árvore festiva. Todos os lugares tem uma árvorezinha festiva aqui pra gente poder brincar. Ah, vamos procurar uma árvore festiva. Sem destruir a árvore festiva de preferência. Acho que essa aqui não tem. Será que aqui não tem na Via do Varejo? Pera aí. Ali tem uma árvore festiva aqui, garoto. Vamos lá. Show. Árvore festiva. Vamos procurar mais uma? Aproveitar, estamos aqui. Vamos procurar mais uma. Árvore festiva. Vamos. Acho que é só uma por cidade. Não sei como é que é isso daqui. Mas já foram algumas. E vamos pegar um negocinho aqui, ó. Aproveitar, já que vai cair aqui. Aí, garoto. Show de bola. Galerinha do mal, que já tô ouvindo barulho, os tiros, mas acho que já dancei nessa aqui, eu acho. Tudo bem. Já dancei nessa. Ele sabe, eu não sei contabilizar onde eu dancei, mas ele sabe contabilizar perfeitamente onde eu já dancei e onde eu não dancei. Então, deixei eles contabilizando e eu vou só aqui administrando a parada.
cara bolou. Não sabe de onde veio o tiro. Bolou. Porque eles estão se matando ali. Ó. Tem um outro se matando ali. Deixa ele se matando. Ele não sabe de onde veio o tiro. Isso que é importante. Isso que é legal. Eles vão se pegar ali. Deixa eles. A cabecita. Toma, eliminado. Deixa eles lá. Deixa eles. Eles vão ter que sair. Deixa eles que eu vou atrás. Espera aí. Eu tenho um sucão aqui. Ok. Tô vendo ali, mas eu consigo correr. Eles estão pegando alguém ali. E eu vou pegar eles aqui de costa. Vou tentar pegar, né? Não sei se eu vou conseguir. Pera. Essa arma é boa, mas ela só tem um tiro, né? É ruim. Ai, meu filho, corre aí, cacete. Corre, vai. Já tá cheio. Se fosse um grande coisa, já tá cheio, caraca. Aqui. Tomei um tecão, maluco. Não sei da onde que eu tomei, mas eu tomei. Dali, já vi. Caraca, tomei um tecaço, um balaço. Balaço mesmo. Tomou. Que bom que não precisei fazer nada. E os caras continuam se matando ali. Será que tem um atirador solo igual a mim aqui assim? Será que tem? Deve ter, porque eu não tô vendo ninguém mais correndo. Putz, tomei, ó. Da onde que eu tomei, cara? Ah! Putz, mas fiquei entre os seis melhores. Consegui acabar a minha parada. Putz, foi uma boa jogada, gostei. Fiquei entre os seis melhores. Consegui matar o negócio de fazer os movimentos com o carro e eu consegui dançar em algumas árvores. Show de bola, se inscreva no meu canal, um abraço, até o próximo vídeo, tô cumprindo as missões. Valeu, fui!